quartel da tropa, espanhol, é o quartel Menacho, avista-se a igreja de Bótola, avista-se ainda uma parte de um povo que é o povo de Bótola, e pronto, e mais coisas que há por aí, montes e montes portugueses e espanhóis, é o que se avista daqui. Ali está um povo chamado que é Vila del Rei, e tem uma barragem onde não sei se hoje ainda existe, mas antigamente existia, e a água para Badajoz, para alimentar a Badajoz, a água saía daquela barragem. Não sei se ainda existe, ainda funciona, se não. Pronto, é o que se vê daqui, é o que conheço mais ou menos daqui, não sei mais nada. Foi mais por baixo, para além, está um bocado búzio, mas vê-se. Vê-se uma parte que é um povo também que há além, que eu não sei bem que povo é aquele. É o povo de Xêmora, se o que é aquilo. Vê-se e depois mais abaixo é Badajoz. É o que se avista daqui. A fronteira aqui vai fazendo fronteira aqui assim. Também conforme está as árvores, é português. Onde está mais limpo é espanhol, e depois além já é tudo, quando é o quartel, aquele é tudo azinheiras, árvores, pronto, azinheiras. E depois a fronteira vai aqui assim, ao parte de onde é aquela terra mais limpa, ao fim de um bocado, mais à frente, vai a fronteira. Vai indo, vai passar lá ao fundo daquela terra, aquelas coisas todas limpinhas lá embaixo, depois vai por aí embaixo. Até chegar à parte ali de Badajoz. Depois ali começa a fazer fronteira com o Guadiana. Natural, pois, era natural. Entrasse é mais, por isso é que eles fizeram estas fortificações. Isto diziam que era. Isto diziam, como é que eles chamam isto? Era um mirador ou um sentinela, uma coisa qualquer assim. Isto não tinha muito grande exército aqui. Tinha exército, mas era um exército mais pequeno. Isto, eles criam isto aqui para controlar os espanhóis nessa altura, pois.